não, né? Sempre tem o meu lado de cá, se quer rodar do outro lado. Aprendi, já... tá aprendendo. Essa luta pro lado. Ele vai comigo e ele vai também. Alô, som. Rapaziada do surf. É a rapaziada quente. Saquarema, capital do surf. A festa de verão é aqui. Valeu, obrigado pelo som, hein, Mariana? Queria dizer para vocês que um momento muito especial está se aproximando. Vocês vão poder agora dividir pertinho toda a simpatia, o charme, a elegância do sucesso nacional, Carla Pérez! Cheguei, estou no paraíso, que abundância, meu irmão! Todo mundo mexendo, vamos! Conheci uma menina que veio do Rio, da nossa luzinha, do patrinho do Tio. Eu sou mais um bar, tranquilo, não precisa ficar em cima, dá pra todo mundo ver. Tudo bem, Carla? É da frente. Boa noite, Saquarema. É um prazer muito grande. Carlinha, e como é que tá o trabalho seu? Como é que tá essa coisa toda, essa correria de... Como é que é essa sua ligação com as crianças? Olha aqui, gente. Vamos dar um pouquinho de passinho para trás, para poder o pessoal lá atrás ver também. Afinal de contas, tem pouca gente, né? Eu vou ganhar um pouco em cima. A Carla está aqui, vai dar um sorriso para vocês, com toda certeza. Essa pessoa que faz isso. Bom, eu pediria ao maestro para que providenciasse o som da dança da bolinha para Carla Pérez escolher aqui. Vai mexendo gostoso, vai mexendo bem gostoso.
Eu quero ver. Calma, só um.
Foi só pra tirar onda.